confortável. Prepare o ambiente, observe a temperatura, a luz, as cobertas. Veja a sua posição, a posição do seu corpo. Você deverá ouvir esse áudio todas as noites. Escolha então um horário para você dormir. Defina antes mentalmente quantas horas serão suficientes para que o seu corpo durma profundamente. Adquira essa rotina. Dentro de pouco tempo, você terá feito sua reprogramação mental. E dormir sempre que decidir. E mesmo se acordar no meio da noite, poderá voltar a dormir imediatamente. Então vamos começar. Eu quero que você preste atenção na sua respiração. A respiração e a mente estão intimamente conectadas. Respire profundamente. Mais uma vez, soltando o ar pela boca, respirando profundamente pelo nariz. Inspire. Você vai fazer esse exercício de respiração e à medida em que você respira, perceba que o seu corpo, ele relaxa mais e mais. E mais uma vez, peço para que você respire pelo nariz, segurando o ar alguns segundos, soltando lentamente pela boca. Inspira mais uma vez, segura o ar por alguns segundos e solta suavemente. Eu quero que você foque agora toda a sua atenção na respiração. Observe que a cada respiração, o seu corpo relaxa cada vez mais profundo. Imagine agora que esse relaxamento, ele vai tomando conta toda a sua musculatura da face, do couro cabeludo. Apenas se permita relaxar. Não se preocupe se os pensamentos vêm. Permita-se apenas se concentrar na sua respiração. Relaxando cada vez mais profundamente. E a cada respiração, sinta que todos os músculos vão relaxando e desligando. Perceba que os músculos da face vão relaxando, os músculos do pescoço, e como uma onda passando pelo seu corpo, todo o corpo. Agora, relaxa cada vez mais profundo. Apenas se permita. Se dê esse tempo, desligando completamente todos os músculos. Respirando cada vez mais profundo e relaxando. Imagine que agora todos os músculos do corpo vão relaxando. Como se essa onda estivesse passando por você. Sinta esse relaxamento agora, do topo da sua cabeça até a ponta dos pés. Em algum momento, eu vou pedir para que você abra e feche os olhos. Todas as vezes que fechar os olhos, permita-se relaxar cada vez mais profundo. Apenas concentre-se na sua respiração, soltando todo o corpo e sentindo que esse corpo vai ficando cada vez mais pesado. Abra os olhos, feche os olhos
E à medida em que você fecha os olhos, dobre esse relaxamento, soltando todo o corpo. E o corpo vai relaxando cada vez mais profundo. E mais uma vez, abra os olhos, feche os olhos e relaxe cada vez mais profundo. Permita-se ir cada vez mais fundo nesse relaxamento. Sinta que a sua respiração te deixa ainda mais relaxado. Perceba que o som da minha voz guia você nesse estado de relaxamento ainda mais profundo. E mais uma vez, abra os olhos, feche os olhos e vá mais fundo nesse relaxamento. Sinta que a partir de agora todo o corpo vai ficando cada vez mais solto, mais pesado. Permita-se apenas relaxar. Eu quero que você imagine que esse é um momento especial, um momento em que você precisa simplesmente desligar-se de tudo o que existe lá fora, relaxando cada vez mais profundamente, sentindo todos os benefícios de estar profundamente relaxado. Vá cada vez mais fundo nesse relaxamento. Em algum momento, eu quero que você perceba, talvez a sua mão direita esteja mais relaxada do que o pé esquerdo. Eu não sei. Perceba que todo o corpo vai relaxando. Talvez alguma área mais do que outra. Siga esse relaxamento e se entregue. Você vai sentindo todos os benefícios de estar mais profundamente relaxado. Talvez você nunca tenha se permitido relaxar tanto. Então aproveite esse momento. Esse é o seu momento. Apenas se permita relaxar. Mas o corpo agora está muito relaxado. E eu vou ensinar você como relaxar a sua mente. Imagine que na sua frente existe talvez uma lousa, um quadro. Eu quero que você mentalmente imagine o número 100 escrito nesse quadro. E você vai simplesmente, quando eu falar o número 100, imaginar que você está apagando essa lousa, apagando esse número. Permita que esse número seja apagado da sua mente. E cada vez que você imaginar se apagando essa lousa, a sua mente relaxa mais profundo. Enquanto você imagina que está apagando esse número mentalmente, você vai repetir as palavras mais relaxado. Então comece agora, 100. Imagine que esse número, ele está escrito na lousa e mentalmente você apaga esse número. Repita, mais relaxado, 99. Permita-se apagar esse número, mais relaxado. Em algum momento, imagine que essa lousa agora ela está completamente limpa e todos eles sumiram, todos eles foram embora. E a sua mente relaxa cada vez mais profundamente. Imagine que todo o corpo agora está profundamente relaxado e a sua mente mais profundamente relaxada, muito relaxada. Você está indo muito bem. Apenas siga as instruções e você vai sentir
um profundo relaxamento e bem-estar. Imagine que agora você se sente mais tranquilo, mais sereno. Uma paz interior agora preenchendo todo o teu coração. A respiração agora fica mais lenta, mais calma. Apenas se entregue, se permita. Sinta como é bom estar se sentindo tão relaxado. Eu quero que você imagine que na sua frente, mentalmente, apenas faça de conta, porque imaginar é fazer de conta. Imagine que existe aí uma escada. Crie na sua imaginação uma escada. E na minha contagem do 10 ao 1, imagine, faça de conta que você desce essa escada lentamente. Eu começo agora. 10. Descendo. 9. Relaxando mais profundamente. 8. Sinta que o corpo relaxa cada vez mais. 7. Descendo e relaxando. 6. Mais profundo. 5. Mais profundo. 4. 3. Mais profundo. 2. Ainda mais profundo. 1. Mais relaxado. Mas eu quero que você agora imagine uma outra escada. Você vai iniciar mais uma descida. E eu farei mais uma contagem do 10 ao 1. Aprofunde esse relaxamento. E novamente, eu inicio essa contagem. Apenas siga as instruções e imagine que você está começando agora. 10. Descendo. 9. Mais profundo. 8. Mais profundo. 7. Descendo ainda mais. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Isso, muito bem. Mas existe um outro nível de relaxamento que é ainda mais profundo. Eu quero que você apenas se permita descer mais um lance de escada, imaginando que você está aprofundando ainda mais esse relaxamento, sentindo todos os benefícios que estão sendo gerados a partir de agora. E como você se sente bem e o seu corpo relaxa cada vez mais, se refazendo, reorganizando as suas energias, preparando você para uma noite maravilhosa de um sono profundo. Então apenas se permita descer mais um lance de escada. E eu começo novamente. 10. Mais profundo. 9. Descendo. E imaginando que lá embaixo existe uma porta. E uma porta que você vai construindo mentalmente. E algo maravilhoso vai estar atrás dessa porta. 8. Mais profundo. 7. Descendo. 6. Mais profundo.
você está quase lá. Talvez você já consiga mentalmente visualizar essa porta. Construa aí na sua imaginação uma porta, talvez grande ou pequena. Não sei se de vidro, de madeira, se ela tem tranca. Apenas construa na sua imaginação, sabendo que do outro lado dessa porta, algo maravilhoso aguarda por você. 4. Mais profundo. 3. 2. Está bem próximo dessa porta. E no 1, essa porta vai se abrir. 1. A porta se abre. Isso. Agora imagine que existe um lindo jardim e você pode passar por essa porta. Essa porta vai se fechar atrás de você. Imagine agora um lugar maravilhoso, talvez um paraíso, cheio de plantas, olho verde em toda a volta. E mais adiante, você pode até ver um lago com uma água linda, uma água cristalina. De longe você pode até ver esse azul, e é um azul muito bonito. E todas essas cores, esses cheiros, deixam você cada vez mais em paz, mais sereno. Imagine que existe lá no alto uma luz celeste, uma luz muito bonita, uma luz que cura, uma luz que dá equilíbrio, que limpa cada célula do seu corpo. Imagine que todas aquelas coisas e pensamentos ruins ficaram atrás daquela porta e que agora você simplesmente vai poder aproveitar todos os benefícios de estar mentalmente em paz com você mesmo. Imagine que essa luz, ela preenche todas as células do seu corpo e vai limpando a sua mente de todas as energias negativas, devolvendo a paz que você tanto precisa. E a cada respiração, enche os seus pulmões com essa luz maravilhosa, essa luz curativa. E você vai a cada respiração se sentindo mais e mais em paz e sereno, sentindo todos os órgãos limpos, saudáveis, e todo o pensamento agora é de amor, de paz. Você segue o som da minha voz, deixando todas as preocupações para trás, aproveitando toda a energia positiva desse ambiente. Sinta como você relaxa e como você sente a paz interior. Como você se sente agora? Completo, tranquilo, sereno, seguro. Esse é o lugar em que você pode voltar sempre que precisar. Quando você precisar se sentir em paz com você mesmo, relaxando, você pode voltar para esse lugar. Apenas imagine todas as energias boas agora passando por você, envolvendo você. Todo esse verde, toda essa luz maravilhosa, todos esses cheiros. Esse é o lugar para que você se entregue a essa paz, se sentindo cada vez mais amado e mais seguro.
Essa é uma luz tão poderosa que ela pode simplesmente expandir a sua mente. E quando você vai mais fundo, mais relaxado, mais amado você se sente, mais em paz com você mesmo. Imagine que agora todo o seu corpo descansa profundamente. Todo o seu corpo se recupera, se rejuvenesce, renova as energias. E quanto mais você relaxa, mais controle você tem sobre a sua própria vida, livrando-se de toda a ansiedade, tensão e pensamentos negativos. Agora não há mais espaço para mágoa, raiva. Liberte-se de todos os sentimentos que adoecem você. Sinta a paz interior que cresce dentro de você. Permita que a sua mente se expanda e sinta todo o amor no seu coração, toda a paz que existe dentro de você. Você é especial. Sinta que agora você está seguro, protegido e em paz. Sinta essa luz maravilhosa que envolve você. Sinta como é bom estar em paz, sereno, tranquilo. E à medida em que você se sente cada vez mais relaxado e mais tranquilo, todos os órgãos, todos os músculos, todas as células apenas relaxam mais profundamente. Em alguns minutos, você entrará num sono muito profundo. Apenas se permita desligar, imaginando que essa noite, ela vai ser uma noite muito tranquila, refazendo todas as energias, curando o seu corpo. E amanhã, você terá um dia maravilhoso, pronto para enfrentar todos os desafios. Mas agora, se permita apenas desligar todos os músculos, todas as células, para um sono muito profundo.